Olá, turminha do terceiro ano. Então, a Prof está aqui para explicar um pouquinho para vocês a prova de língua portuguesa de hoje, ok? Vou compartilhar a prova e a Prof vai dar uma explicadinha para vocês, porque vocês sabem que vocês já têm que ler a prova sozinhos, né? Então, aqui nós temos um poema, né? Um poema e vocês vão ter que saber o que, que são estrofes, né? Leia o poema e pinte os pares de rima que aparecem na primeira estrofe, né? Então, aí vocês vão responder aqui, essas perguntas aqui sobre o poema, né? Leio com bastante atenção, né? Cada, cada proposta aqui, cada questão, e respondo com bastante atenção, né? Aqui, então, vocês, o que, que são adjetivos? Vocês lembram o que, que são adjetivos? A prof já explicou para explicou vocês. Por exemplo, eu digo bolo gostoso ou bolo doce, né? Ou bolo salgado. Então a palavra gostoso, a palavra doce, né, é, são adjetivos, tá? Então vocês têm que retirar aqui adjetivos e aqui vocês vão completar a frase com adjetivos. Aqui então vocês vão organizar essas palavras. Questão seis, né? É, colocar nas colunas nomes próprios e nomes comuns, ok? Questão sete, né? É, vocês têm que, é, ó Colocar o número 1 um ou o número 2, tá? Certo? Então, questão 8 é uma questão com acentuação. Acento agudo, que parece agulhinha, ou é, fecha, acento circunflexo, que é o acento fechado. O acento agudo dá o som aberto e é o acento circunflexo dá o som fechado, né? Então, é, vocês vão ter que colocar aqui, ó. Palavras sem acento, né? Então, essas aqui estão tudo sem acento. Vocês têm que colocar aqui um X, se ela leva acento agudo ou acento circunflexo. Por exemplo, a palavra elétrico, tem que descobrir se ela leva esse ou esse acento. Onde ela leva o acento, colocar o X. E aqui, então, vocês vão escrever a palavra. Vocês fizeram uma atividade dessas nas atividades complementares na semana passada. Quem fez direitinho vai saber fazer a questão para prova, né? Mesma coisa essas outras palavras aqui. Colocar se é aqui um x ou aqui, se em inglês tem acento agudo ou circunflexo, escrever a palavra em inglês com acento. Certo? Questão 9, né? Completar com as palavras corretas, isso aqui foi tirado da apostila, então quem fez na apostila também sabe. Questão 10, né? É, palavras com o som do R forte, né? Barro raposa, né? Quando o som R é forte, quando ele é fraco, responder as questões. E questão 11, então, é, é ponto de exclamação ou ponto de interrogação. Então, aqui vocês vão fazer uma frase, usando ponto de exclamação, olhando para essa figura. E aqui, um ponto de interrogação: fazer uma frase olhando para essa figura. Eu vou falar de novo: ó. fazer uma frase sobre essa figura usando ponto de exclamação, fazendo frase sobre essa figura usando ponto de interrogação. Pessoal, a prova é bem fácil. Para quem sempre fez as atividades propostas pela professora, vai tirar um 10, tranquilo. Não esqueçam que erro ortográfico. Se lá vocês assinelarem errado, né? os acentos, ou escreverem com acento errado, já é ortográfico, já vai ser considerado errado. E qualquer ortográfico, começar com letra minúscula, uma frase, assim por diante, vai ser descontado 0,1, ok? Então, uma boa prova para vocês, tá? Faça uma prova bem caprichada e depois enviem para a professora.